Renato Garcia vai fazer uma grande competição. Nessa competição vai estar valendo seu jet ski no valor de 60 mil reais. Um jet ski muito bonito, o Spark Trix 2020, o famoso jet ski de manobras. A pessoa vai poder desfrutar do seu jet ski todos os dias. Mas, para isso, ela vai ter que enfrentar vários desafios. Ao todo, são 10 desafios. Nesses desafios, ela vai lutar para conseguir o seu grande jet ski. E no final de tudo, quem tiver mais troféus vai ganhar o jet ski e levar o prêmio de 60 mil reais para casa. Então, se preparem, que vai começar uma grande saga, e também que vença o melhor participante para levar esse grande e lindo jet ski para sua casa. I like your taste in dunes and everything you ooze, the tempo of your beat, you bleed a melody, no one can control that old time rock and roll, no rule on gravity, and hey, can I follow you? Terceiro desafio do grande prêmio valendo meu jet ski. Boa. E hoje o campeonato vai ser Campeonato de Sinuca! Como vai funcionar? O melhor daqui, o melhor de sinuca daqui. Vai levar o troféu, né? O grande prêmio, que é um jet ski. É um troféu de jet ski. E lembra que são 10 desafios. Esse aqui é o terceiro. São 10 desafios que no final, quem mais conseguir esse troféu aqui, quem mais conseguir isso aqui, vai levar o meu jet ski pra casa. Eu vou passar o jet ski com o carretinho e tudo pro nome da pessoa ganhadora. E ela vai ganhar o jet ski! Vamos fazer o seguinte? É muita gente? Vamos lá. Quantas pessoas tem aqui? 17. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vai puxar? Vou. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18 comigo. 18. Ó, a gente vai fazer por meio de sorteio aqui nas bolas e a gente já volta, galera. Ó, então é o seguinte, já tiramos os números. Vamos fazer uma fila aqui de... Faz a fila aí de... Número 2, ó. Número 2 aqui. Mano, é um tanto de gente participando. Então vamos lá. Essa aqui é a primeira turma que vai jogar. O 2 vai jogar. Eu também vou participar. Galera, se eu ganhar, mano, vou fazer o seguinte. Se eu ganhar, eu vou escolher alguém pra dar o troféu, tá bom? Então é eu e você. Eu quero participar também. A turma 4, o 5, o 6. Eu e o Bruno. O 6. O 7. O 7. Pegou o Léo. Ele é bom. Começar, eu vou ler, mano, que vai ser bem mais rápido, eu vou deixar pra filmar mais as final. Então, mano, comece ali que vença o melhor time, mano. Lembrando que o vencedor vai ganhar já o primeiro troféu, hein, mano. E aí, Marcos, vai ganhar ou não vai? Claro. Você quer ganhar o jet ski? Claro que eu quero, mano. Fechei. Ó, vou deixar bem aqui, então, ó. Pode deixar aqui, ó. Ó, então o Marcos vai iniciar. Marcos, que vença o melhor, que vença o melhor e que comece o primeiro jogo. Vai. 1, 2, 3 e pum! Olha! Tapou, matou dois já! Então, galera, agora vamos fazer agora. Vamos só apresentar o final. E é isso, mano. Lembrando que quem tá patrocinando esse grande projeto é a Blaze. Muito obrigado, a Blaze. Tamo junto demais. Mano, pra quem não conhece a Blaze, eu vou mostrar pra vocês rapidão lá no quarto. Bora subir lá. Cheguei. Bom, galera, antes de começar o vídeo, então, que só a Blaze pode proporcionar eu tá gravando esse tipo de vídeo, eu vou mostrar pra vocês como funciona esse site deles maravilhoso, que é o site da Blaze, que é uma plataforma pra você ganhar din-din, né? Ganhar um cascaio, né, mano? Então, é o seguinte, que é a plataforma da Blaze. Tem vários tipos de modos de jogo, tá ligado? Um dos meus modos favoritos, que eu mais gosto, é esse modo Crash. Tecnicamente, você coloca uma quantia e você tem que retirar o dinheiro antes desse gráfico crashar. Se crashar, você perde tudo. Então é muito importante você colocar um dinheiro que realmente não vai fazer falta. Porém, se quanto mais o gráfico sobe, você não retira a grana, subir e subir, e você retira no momento certo, você ganha muita grana. Às vezes até multiplicar seu dinheiro, triplicar, quadruplicar, enfim.
já vi muita gente ganhando muita grana. Tem o modo double também, que esse modo é bem mais simples de explicar. Que, mano, tecnicamente você coloca uma quantia também. Se você escolher o vermelho ou o cinza e cair nessas cores, você ganha o dobro. Porém, se você for um sortudo e colocar no branco, vai, R$1.000, você ganha 14 vezes o valor, ou seja, 14 mil reais. Só pra vocês terem noção. Colocar 20, 14 vezes mais. 10, 14 vezes mais. E assim vai, tá ligado? Tem muita gente ganhando dinheiro nesse modo. Também é o modo Mines, que eu cansei de explicar aqui no canal pra vocês, que é o modo, né, tipo um campo minado, mano. Você tem que ir quebrando os quadradinhos aqui. Se estourar a bomba, você perde tudo. Porém, quanto mais quadradinho você vai quebrando e saindo diamante, mais dinheiro você ganha. E aí, esse novo modo aqui que a Blaze imitou, que é o modo Dice, tá ligado? Que esse modo, tecnicamente, é um modo de dados, tá ligado? É um jogo de dados. Você tem que escolher aqui, ó, se vai cair no 25, se vai cair pra cima do 25, pra cima de 50, enfim, pra cima de 75. E quanto mais você joga pra frente, mais dinheiro você ganha. E quanto mais pro vermelho, menos dinheiro você ganha. Vou colocar aqui, ó, R$500. Então, ó, se eu jogar aqui no 25, ó, e cair pra cima do 25, eu vou ganhar aqui, ó, R$130. Porém, se eu jogar aqui no 75, eu vou ganhar R$1.400. Ó, vou jogar no 75, tô me arriscando aqui, mas bora. E um, dois, três e... Boa, moleque, cara! Ganhei, mano. De quentão, ganhei R$1.500. É, obviamente, mano, que eu fiz uma parada muito arriscada. Porém, eu posso diminuir, né, galera? E aí ficar até mais seguro pra mim, ó. Vou descer aqui embaixo, ó. Pra ganhar, vai, R$39, ó. E pum! Quase, quase que eu perdo. Mas, ó, deu certo. Eu ganhei R$39. E assim, esse modo funciona assim, mano. Tem como você escolher quanto você quer ganhar. E ali, se cair no verde, você ganha. Porém, se cair no vermelho, você perde, tá ligado? Lembrando aqui que mais, quando você mais mexe aqui, ó, mais o multiplicador sobe, ó. Quando você mais diminui, o multiplicador desce. E também aqui no início, aqui da Blaze aqui, ó, tem vários também jogos aqui, ó. E o mais, um dos mais populares é esse daqui, ó. Light Roleta, tá ligado? Eu encontrei esse jogo aqui num cruzeiro que eu fui. É bem legal, eu aprendi a jogar lá. Tem como você jogar no vermelho ou no black, ou escolher um número que você ganha, mano, 30 vezes o valor a mais. Eu vou colocar aqui, ó, 500 de moeda aqui, ó, no vermelho, ó, vai. Aí, ó, 3, 2, 1, e agora a bolinha é jogada na roleta, tá ligado? Tem, mano, vários tipos aqui, vocês têm que aprender. Tem várias formas de ganhar dinheiro nessa roleta aqui. E bora. Se cair em algum número que tá vermelho, eu já ganhei o dobro, moleque. Eu vou ganhar o dobro. Ó, tá indo. E lembrando que é ao vivo, tá, galera? Ó, ó. E um, dois, três e... Boa, moleque! Vermelho, moleque. Lembrando que é ao vivo. Não é um negócio regravado, não. É ao vivo. Ah, inclusive, a pessoa ali, ó, a mulher aqui, ó, tá falando... Olha lá. Chama! Ela fala até com o chat, tá ligado? Então é ao vivaço. Ó, agora eu vou jogar aqui, ó, 2.500. Vou jogar uma moeda no preto, outra moeda, R$5.000. Eu joguei na no preto. E eu vou jogar aqui, ó, de 5 no 14, no 16, 19, 23. Bora, é R$5 mesmo. Não dá nada. Bom, começou. Então tá aí, mano. Tá ao vivaço. Foi que eu joguei algumas moedas de R$5 ali. Mas joguei R$5.000 no black, tá ligado? Então, se cair ali a bolinha em qualquer número preto... Oh, moleque! Mano, então de 5 mil que eu coloquei, ganhei aqui, ó, R$10.000. Né, eu tô aprendendo a jogar essa roleta, tem várias formas de jogar. Então, lembrando, jogue com consciência, um dinheiro que não vai fazer falta pra você, pelo amor de Deus, tá bom? E tomara que você tenha muita sorte. Lembrando que é para maior de 18 anos a Blaze, tá bom? Maior de 18 anos. E você usando meu cupom na hora do cadastro. E assim, no site aqui, ó, você vem aqui, ó, é muito fácil pra depositar também, ó. Vem depositar, tem o modo Pix, PicPay, transferência bancária e pra retirar a mesma coisa, tá bom? Jogue com consciência. Tamo junto, Blaze, e bora agora voltar pro vídeo. Prontinho, galera, essa é a Blaze. Lembrando, jogue com bastante responsabilidade. É nóis, Blaze, e que o primeiro jogo que vença é o melhor. Chegamos então agora na última bola da primeira partida. Márcio Robles, será? Mano, é agora, Márcio. Ganhou, velho! 1-0. Vai pra semifinal. Equipe 2! Nossa, que viado, que ganhou o último campeonato. É, o primeiro lugar foi eu, mas é. Tô que tão tranquilo, não, melhor. Tô tão tranquilo que essa resposta sua. Só vai. Que
tô desapontado com você. Mano, o Gabs abriu o jogo na verdade. Mano, o Gabs já tá no 15 e o Gui tá com 4 ainda. Gabs, só vai, pai. Vai morrer aqui, ó. Vai, Gabs, vai. Vai ser julgado. Aêêêê! Já começou? Ó. Beleza. Vamos que o próximo jogo é eu, hein, galera. O próximo jogo é daqui a pouco. Então pega lá então, ó. Então vai, mano. Ô, Gabs, pelo amor de Deus. Deixa ali, deixa na... Roxadinha. Não, deixa ali na roxadinha. Nossa. Ó! Oh! É, galera, quando chegar no final eu vou filmar pra vocês. Mano, o Gui do nada vai virar o jogo, mano. Se o Gui derrubar aquela, é a última bola dele. Nossa! Nossa! O Gui virou o jogo! Gui do céu, você virou o jogo, mano. Caramba, Gui! O Gui tá na 15 agora. O Gabs, foi fazer graça. Eu espero que o Gabs ganhe pelo menos. E ó, o que eu ia fazer lá, aqui, ó. Nada. Mano, parabéns, Gabs. Você está na semifinal. Uhul. Equipe 3. Se apresenta pro canal, que você quer um novo cameraman do meu irmão. Sou Fabrício e tô aí na casa pra auxiliar o pessoal. É, mas agora vai levar um pau de Renato com uma bela cabeleira. Primeiro estourado aqui. Opa, matou. Morou que começa os jogos. E bora, papai. Mano, tô perdendo. O cara já tá na 15, mas joga pra caralho, botequeiro. Ah, só vai, vai. Só vai. Será que, ó, vou tentar tá... matar aqui no meio. Tá, mas aí vai escadar a bola lá embaixo. Ainda ganhei uma chance. Eu não tô fazendo joguinho de preguinho nada, não. Tô jogando mesmo. Ai! Ui! Meu Deus do céu! Não! Deixei pra ele, galera! Meu Deus! Vai lá, só o Totozinho! Ai, não, vou perder, mano! Só o Totozinho, devagarzinho, vai, vai! Ah! Tem chance, tem chance! Nossa, tem chance! Nossa, Márcio! Deu! Ah! Não, o cara que é e fala que deu chance! Nossa, o Renato, tem que ficar lá embaixo! Quase. Nossa. Você jogou muito, irmão. Você foi persistente. Me parabéns. Vai lá, aí, ó. Valeu, fechou. Foi pra semifinal, fui eliminado. Essa bosta! Silêncio! É, pô, vamos pro quarto time agora. Vai lá, Julinho, vai lá. Juninho campeão! Bom, galera, é o seguinte, agora eu e o Eric vai jogar, a gente é os números 5 e bora, é! Eu começo então? Começa! É, vamos já então. Vamos lá fora, vai, começa! Para o ímpar agora! Chama, sou par! O impossível aconteceu! Eric Metz é o grande campeão, ele ganhou do Bruno! Infelizmente, ocorreu um erro! E agora é o Digo versus James Ribeiro, que vence o melhor. Quem vai estourar? Então vai, Digo, estoura aí! Chama! E temos dois na bola 15. Esses dois aqui tá uma briga acirrada aqui, hein, fi? Bora! E agora? Vai mandar aquela? Vai, Digo, manda! Na pica! Uia! Bora, James, bora! Ó, vou errar! Chama! Nossa! Vai lá, James, vamos lá! Opa! Parabéns, Jaiminho. Nessa dupla aqui saiu o James. Jogou bem. Não, mosquei. É, não, deu boa. Padrão, mano, valeu. E agora a próxima dupla. Boquinha e o Gu. E também o Gu contra Boquinha. Então o que vence o melhor, vamos ver quem vai esperar mais top. E rapaziada, o vencedor desse jogo foi o Gu, né? Esse cara que jogou. Nossa, muito. Nossa, jogou muito. Demais. Jogou muito. Botequeiro também, né? Olha lá. Jogou muito. Parabéns. Jogou. Você entregou os bets, é isso? Entregou os bets. Parabéns. Show de bola. Muito bom, fi. Vamos pro próximo. Vamos pro próximo, né? Bora. Agora, Léo da Hornet e J. Alisson. Vai estourar, Léo. Deixa você estourar. Qual o número de vocês? Vai. Hã? Somos a oitava dupla. Bora. A oitava dupla. Bora. Chama. Estoura. You. Play. Eu. Par. Primeiro vai ser um prévio já pra... Nossa, maldade já, hein? É porque eu quero ganhar a skin, não tô aqui pra brincadeira. Ah, muito bom. Vai ser sem maldade.
Jota na última bola. Caralho, Jota, já tá na 15, mano. 15 já, papai. Chama. E agora, hein? Vai ficar feio de ser. É, você não quis pegar o bicho, não. Aí você ia perder, hein, Jota? Aí você foi, hein? Bora. Não, devagarzinho, cara. Se pregar é uma cara, que ele não te pregou, hein? Nossa! Você foi lá, nossa! Caramba, Jota, não peguei você, agora eu vi que você ia. Agora eu tô vendo você mesmo, hein? Eu não, né? Nossa, pelo louco, mano. Toma. Nossa! Pegou ainda? Pegou. Com certeza, rapaz. Eu acho que não, vamos ver no bar. Nossa, queria pegar de novo. De novo? Agora sim. Agora sim. Agora tá certo. Agora é hora do Léo dar um prêmio. Vai ter que ser feito. Vai ter que ser feito pro lado. Oxi! Tocou bom, hein? Caralho. Caralho, Jota, joga! Ah, sai daí, cara. Ah, você vai jogar atrás de cima. Claro que é, hein? Cara, não te deu prêmio, Jota. Não tô aqui. Ô, desumilde! Desumilde! Olha lá, atrapalhando o jogo! Ai, ai! Ih, caralho! Chama! Puxou o balão pra trás ainda! Ai! Ai! Aí ela cai, Jota! Não, cai! Ele quer matar no prego! Mano, o Léo pode perder a bola se não bater na bola dele, mano. É agora que ele vai perder, gente. Nossa, mano, é agora. Senão... Caralho, Léo, você tá. Se o Léo não tocar, ele perde. Ah! Animação, pai. É! Desse jeito aí. O Léo foi eliminado. Jogou do jeito mais simples. No próximo evento, se o Jota aparecer com o do carro furado. O Jota entrou pra semifinal, agora o último jogo. Renan BMX versus Coronado. Ai, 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 tô ferrado. Agora vai ser o jogo mais foda de todos, que o Renan é o melhor da casa. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. Chegou na grande final. Mano do céu, o Coronado tá na última, o Renan já tá na 15. Nossa, aí, joguinho de preguinho. Joguinho de piloto. Renan, não. Renan, pera aí, Renan. Pensa que se você perder, você perdeu o primeiro... Ó, pra você ver essa saída aí. Nossa! Mãe, tá pregou! Quase! Nossa, eu tô falando, ele é o melhor da casa, velho. Não tem pra ninguém. Então pega essa fechada de jogo pra acabar com tudo. Então vai. Nossa! Não! Isso que ele queria me comprar por 100, eu não deixei. No... Pera aí, Coronado, respira, respira. Se você ganhar, você tá na semifinal. Adeus, não. Olha o peso desse cara. Miau! Ih, não acerta mais. Ai! Acredito! Nossa! Miau, miau, miau. Meu Deus do céu. Não passa, não passa. Não. Tchau, né? Aê! Esse jogo aí! Mato do céu! Esse campeonato tá lindo! Esse é maior pra ele. Chega aí, ó. Campeonato, por favor, todos ganhadores aqui! Todos ganhadores! 9 ganhadores, é isso? 9 ganhadores. 9 ganhadores. Todos ganhadores aqui. Salvei todo mundo, né? Eu era o melhor mesmo, galera. Tá faltando o Fabrício que tá ajudando nós. Ó, galera, tá aqui os finalizantes. Tem o Eric e o Fabrício que estão ali, já vai vir. Finalistas, né? E agora começa o grande jogo. Galera, então já vai dar um tempo pra vocês descansar. E depois a gente retorna, que o bagulho tá apenas começando. Só bora. Ó, a galera tava na piscininha se divertindo. Agora tá na hora, né, mano? De voltar ao campeonato. Ó, o seguinte, tem 9 bolas aqui. Uhou! O cara que tirar 9 já tá na final, tá? Então, se você tirar 1 e o 2, é um time. 3, 4, um time. Time, isso aqui, por favor. 1 e 2. Nossa! Você fudeu de novo. 3 e 4. 3 e 4. 3 e 4. 5 e 6. Eu e o Zorba. 6 e 7. E você já tá na semifinal. Então, vamos começar os jogos de números. De número. Bola. Ordem. Então, bora. Mano, começando mais um jogo aqui, então. Jota contra Coronado. Já
bem, né? Menos mal, né? Então é isso, só a final do jogo. Vamos ver quem que vai ganhar entre os dois. Estamos na 15 aqui agora. Quem tá na 15? É. Coronado. Maga ele, Coronado! Maga ganharemos. Pega ele, pega ele. Ixi, corri pra ele. Josi, tá ligado que você perdeu, né, pai? Pressão psicológica aqui, só porque você ganha de mim. Você quer lá ou você quer no meio? No meio. No meio? Vai no meio, vai. Tá bom. Então quer lá. Então é lá que você vai ter. Nossa! Perdeu. Vai, Jota. Putz, mano. É, perdi. Ah, para de gorar. Ó, o Jota. Não é bem assim. Eliminando tudo. Boa, Jota. Ah! Nossa! Tá de toca, Jota? Vai. Uma peça. Nossa, ainda. Olha lá, pai. Olha lá. Você vai ter que ser o rei do da corte fina. Ou da fina ou de alguma coisa. Ah, Jota. Ah, para, Jota. Você tá defendi ainda. Eu acho. Será? É o jogo, Jota. Eu acho, né? Tome, tome, vai, tome e acabou. E começa a grande batida. O tequeiro aqui não aguentou a pressão, Bruno. Tá na última, nego. Já estamos na 15 aqui, ó. Chama o papai. Meu Deus do céu. Dá um preguinho aqui nele agora. Quer retirar lá. Pô, aí, mano. Ah. Obrigado! Valeu! Eric classificado. Acabo de anunciar aqui a última rodada, quer dizer, o Gabs chegou na 15, né, galera? Vai, Gabs. Não foi, certo. Bora jogar com calma. Tô vendo, mano. Controle de bolão. Vou tentar dar um corte pra bola vir aqui, hein? Bora. Gabs, Gabriel classificado. Foi dada a largada. E eu já vou. Chama, ímpar, vai, ímpar. Márcio, ímpar. Esse jogo terminou precocemente. Por quê, Márcio? Por quê? Fala aí. Eu prego. Cadê? O que aconteceu aqui? Eu tava treinando, né, Márcio? Eu tava com duas bolas, daí eu dei um prego nele. Aí ele foi sair do prego e derrubou o 15. Naufragou, hein, filho? Naufragou, hein? Nenhuma bola ele matou. É isso, ó. Não matou nenhuma bola. O jogo dele inteirinho aqui. Não, esqueceu. Bora, filho. Parabéns, Márcio. Valeu. É isso aí, papai. Chama. Bom, galera, está chegando agora na grande final. Sobrou o James, que né, conseguiu a bola mágica. Esse aqui são os quatro ganhadores. Cara, vocês estão indo longe, hein, galera? Tudo pra ganhar o jet ski. Já tá de noite e o campeonato ainda tá rolando. Chama. Lembrando que eu não tô filmando ainda certinho a sinuquinha, porque, né, mano, quero deixar mais pra final mesmo, filmar tudo bonitinho. Então é o seguinte, galera. Quem pegar os cinco já de férias, já passa pra final da final. Vou pegar os cinco. Tá bom? Ai, nossa, que eu não vai no pé, rapaz. Vai, Eric. Ele vai pegar o 5. Eric pegou? Ai, um. Pegou a 1. Também não joga o primeiro. Eric. Gabs. 3. 3. Era vermelho, 5, quase, Gabs. Você quer essa pegar nenhum? 2. 2. Vai, Márcio. 4. 4. Não, de novo. De dia novo. Sonho da Lua. Caralho, é o grande finalista. Porque aqui ainda passa 2. Não é possível. Daqui desses 4 vai passar somente 2. Galera, boa sorte. Aí, quem que é o primeiro jogo? É, o Coronado. Então, o James mais uma vez não vai jogar, né? Vai ficar pro próximo sorteio. Eu tô guardando pra especial. O James é alguém eliminou o Márcio aí. Cagado. Não, Márcio não, deixa ele comigo. Trabalho limpo não funciona, vigarista. Vai, o Eric vai sair aqui. Vamos ver se o Eric já vai matar alguma. Beleza. Ó, matou um par. Beleza, então bora, galera. Vou dar uma narradinha aqui meio que no início. Vai, Eric. O Eric tá na par, então o Eric tá indo bem. É, fez nada. Vai, Coronado. Então, galera, eu vou filmar mais. É, afinal mesmo que eu vou filmar tempo integral. Então, boa sorte aí que vença o melhor. Tô achando que o Coronado vai levar essa. Acho que não. Tô que vença o melhor. Ó, galera, já tá meio que na final. E o Eric tá, falta 2. E o Coronado já tá na 15, mano. Tá ali. Não. Ali pra sobrar ali. Aqui, ó. Tim. Ah, verdade. Verdade. Aí eu não sei. Não, acho que melhor aqui. Melhor aqui, melhor aqui mesmo. Eu não sou bom assim. Melhor aqui. Vai, Ark. Eu vou matar. Deixa eu ver aqui, sensei, Coronado. Cuidado, boa não, se sobrar, acabou. Boa! Mano, agora tem que sobrar.
sobrar a linha, Eric. Tem que fazer bater a linha. É. Nossa, o Eric já vai pra 15 agora, mano. Vai ganhar, velho. Mas tá mirando tudo isso pra matar essa bola. Pra ver onde a branca vai, entendeu? Eu não sou tão bom, mas eu sou tão burro. Olha lá, falta só aquela ali pro Eric ir pra 15, que é a última bola. Fedorento! Fedorento! Ele pegou um monte e errou. Olha a expressão, viado. Pelo amor de Deus, Eric. Nossa senhora. Ô, Eric, que vergonha que você vai fazer. Você falou que era pra mim errar. Não, não. Cara, você tá sem... Mano, tá na final. Você tá na final já. Final. E agora é o Gabs e o Márcio. Então vai, começa. Nossa, que nervoso demais. Vai valendo o troféu, galera. Bora. Nossa, o Márcio, uma bela estourada, mas não fez nada. Foi só barulho mesmo. Então bora que vença o melhor entre os dois. Já estão na final, o Gabs não pode errar. Nossa. Gabs do céu. O Márcio tá lá na 15, galera, no finalzinho. Se o Gabs perder agora, ele perde provavelmente o campeonato, não sabemos. Jogou no prego lindo! Jogou no prego... Que o Março. Agora o prego também. O Março vai dar outro prego. Olha essa jogada. Ai! Nossa! Peraí, Março! Ele fez um prego. Mano, peraí. Um funcionário público. Que trabalha pro Estado como policial. Peraí. Fazendo mal às pessoas. Márcio. Isso aqui não se faz com cidadão nenhum, Márcio. Entendeu? Como que você vai sair dessa silhueta de bico aqui, ô? Nossa, o Gabs agora, mano. Caralho. Se o Gabs não acertar a 15, automaticamente o Márcio tá no final. Mano, e agora ele vai ter que imitar. Ele vai ter que imitar. Vai que é tua, cara. Ui! Ah, Gás, valeu. Ah, mas tá bom. Prega em cima de prega, o jogo. Olha só, não sei que deu prega. Não, Márcio. Vamos lá, estamos aqui agora com os três, certo? Como vai funcionar? Quem tirar a bola vai pra final, ok? Não, isso não. Se você erra aquele prego ali, você tá lascado, filho. Tinha que tentar, mano. Ó, como vai funcionar? Vamos supor que você e o Márcio tira dois, tá? E você ganhou. Aí, o cara que tirou três vai ter que ganhar de você, beleza? Se você ganhar dele, automaticamente você já tem um. Os dois vai ter que batalhar pelo segundo lugar. Mas não tá entendendo? De qualquer forma, entendeu? Não entendi também. Ninguém entendeu. Bom, vamos supor que você tirou a 1, tá. Ele a 2 e ele a 3. Então joga vocês dois. O Márcio perdeu. Então o Márcio perdeu o primeiro lugar. Porém, você não ganhou o primeiro, você já tem o segundo. Uhum. É isso aí, você já tem o segundo. Você tá na final. Aí vocês dois batalham pelo primeiro. Então a pessoa que tirar 3 vai matar. Não, contrário. Tá certo. Você tem que ganhar dele. Vamos supor que você ganha, você dá 1. Aí os dois vai batalhar pelo segundo. Mas não tem segundo. Não tem segundo. Ou seja, quem tirar o 3... Vai ficar pra próxima. É um jogo a menos. De novo. O cara que tira o 1 e o 2... Agora deixa o Diego tirar primeiro. Ele vai ter que competir. Resumindo, a pessoa que tirar o 3 vai direto pro final. Isso, mas ela vai ter que competir com o primeiro. Tá bom. Posso tirar já o 3 logo de cara? Eu posso tirar o 3. Tô na final, tá descassicado, na verdade, o 3. Tô na final. Joga com vocês, vai na final. E agora eu e o James. Quem ganhar daqui? Vocês entenderam o momento? Quem ganhar daqui vai ter que disputar contra o Márcio. Se o cara ganhar do Márcio, ele ganha o grande troféu. E se ele perder pro Márcio, o Márcio ganha o troféu. Beleza. Agora eu vou filmar o jogo inteiro, hein, mano. Cara, mas você deu sorte, hein, mano. Chegou na final sem fazer nada. Cagada. Ó, então vamos lá. O James vai sair. Vai, James. Bora, estourou bem, mais ou menos. Moleque. É, deixou bem na boca pro algumas pro Coronado. Coronado vai tentar na par, será? Vou na tabela. Não deu nada, beleza, mas deu uma espalhadinha no jogo. James vai tentar na terceira, quase que deu, mas não deu em nada. Bom, Coronado com certeza vai aqui na par. Derrubou a par, já começa com uma vantagem. Colada 15, mas nessa grande final, o cara vai ganhar um mega troféu e ele vai estar com certeza, né, mano, muita vantagem dentro do campeonato pra ganhar o jet ski. Mano, vamos lá. James jogou mais ou menos. Coronado, antes de tudo, dá um cheirinho no troféu. Deixa eu ver. Vai que isso dá...
Cheirou? Nossa, que cheirar, cheiro de resina gostoso. Cheiro de jet ski? Nossa, que delícia. Mano, então, mano. Cheiro de novinha também? Joga bem. Joga bem que o jet ski vai ser seu, pai. Esqueça tudo. Isso aí, ele vai jogar mais longo, até se defendendo nessa parte. Beleza? Fez um telefone. Muito legal, bacana. Agora fica mais um pouco mais difícil para o James. Mais longe. Aí bora, galera, ó. Beleza? O James fez nada, só passou vergonha. Só vergonha. Enfim. Agora, será que o Coronado vai abrir jogo? Vai derrubar a 8? Não, dá pra derrubar. Beleza, derrubou a 8. Perfeita. Eu acho que ele vai lá, pulou pra cima. Tenho certeza que o Coronado vai pra cima. Gravetones? Uia, deixou um pouco na boca, ficou legal. Vai, James. James vai na 1, hein? É, na 1. É isso? Tem que nessa. Beleza, derruba a sua primeira bola. Vamos lá. James vai dar uma abertada. Quase. Assopra, velho. Chega. Coronado. Deu uma aberta. Olha! Cagada! Cagada! Derrubou uma. Ele já vai deixar uma aqui, ó. Será que ele vai derrubar ou vai deixar? Vai deixar na boquinha. Deu errado. Mas com certeza o James agora vai derrubar 3 e deixar sobrando pra derrubar 9. Vai. Nossa! Não sobrou pra derrubar 9, mas ele pode. Ai, beleza. Só que ele deixou agora pro Coronado, né? Porque não dá pra matar assim, né? Mas dá pra deixar um pouco, né? O Coronado vai tentar aqui na longe, na mesma bola que ele errou. Tá vindo gostoso, vindo legal. Bacana, beleza. Lembrando que é final, galera. O cara vai ganhar um baita jet ski. Mano do céu. Legal. Vai tentar fazer um telefoninho? Telefoníssimo, erradíssimo. Mas tá bom. James vai tentar derrubar 5 agora. Beleza, mas deixou na boca, boa. Coronado com certeza vai insistir na onde, Coronado? Não dá. Vai insistir aqui mais ou menos na 10 de novo. Dá mesmo na fina. Deu errado, tirou uma da boca. É, Coronado agora com certeza fez merda, ele sabe disso. Sabe que isso vai atrapalhar ele no campeonato. Enquanto isso, o James age quieto, age na caloteiragem. Age sempre, sempre fazendo... Ó, derrubou. Só que agora ele abriu a defesa pro Coronado engolir ele. Vai devagar, ele vai devagar. Nossa, derrubou o que tava já morto já. Nossa, caramba. Mano, o Coronado ficava com medo dele, mano. O James tá cagado hoje. Agindo só na maldade. Nossa. Nossa. Aí. Voltou normal. Olha, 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 olha. Quase, hein? Agiu na emoção e perdeu a razão. Coronado mais uma vez fazendo merda. No meio, no meio? Vai, agiu na emoção, agiu na emoção. Ah, quase. Ai. Coronado jogou 8 vezes naquela bola ali. Agiu na emoção. Agora vai acabar, vai. Nossa, agora o Coronado vai derrubar. Devagarzinho. Ó, ó, ó. Derrubou, fez um telefone. Ó, mexendo nas bolas, pode ser expulso, hein? Ó, tentou. O que que ele fez, gente? O que que ele fez? Tá torcendo pra quem aqui, Léo? Mano, eu tô torcendo pro James. Por quê? Qual foi o parceiro? Vai. Nossa! Vou tirar 2 e agora automaticamente Coronado já está na 15. Não, falta verde. Ah, falta verde. Desculpa. Ó! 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 Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Nossa! Palmas pra ele, galera! Não, galera, uma palma. Só uma, gente. Beleza. Que é a Duma, parceiro? Você acha que é a Duma, bora? Ele vai agir na emoção, ele vai agir na emoção e vai perder. Vai devagarzinho, ah, agiu na emoção! Agiu na emoção. É que era pra ser bonito. Mas agora tu tá terminando bem, relaxa. Não, acho que não, mano. Vai, Jeff, eu tô achando pra você. Já pensou o perro agora? É, campeão, hein? Coronado de novo na 15. A última tentativa, será que ele vai agir na razão ou na emoção? Fica ali. Ah, cara. Mais uma tentativa para você, James. Mais uma tentativa, James. Nada. Fez nada e deixou aqui na reta para o Coronado. Devagarzinho, viado. Vai, Coronado, torcendo pra você. Ai, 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 ai. Agora, isso não te torna campeão ainda. Ah, pra você ser o campeão e ganhar o grande troféu é contra o Márcio, mano. Vem, pai, vem. Vai, Márcio. Agora sim. James. Obrigado, foi desclassificado. É nóis, valeu participar. Agora o bagulho vai ser doido, mano. Agora sim, mano. Entre o Márcio e o Coronado, o cara que ganhar vai levar o grande troféu. Deixa eu sentir cheiro de novo. Cheiro.
O Márcio vai conseguir sentir daqui. Você vai conseguir sentir muito mais. Sente o cheiro, mano. É o cheiro da sorte. É o cheiro da sorte. É que daqui, né? O cheiro de pra mim é de longe, né? Não, você tirou da caixa, o Márcio já sentiu. É, agora. O Márcio vai estourar, o Márcio tem coragem. Márcio, e finca bem forte. Lá ele. Vai. Nossa, boa. Derrubou ímpar? Confirmar, por favor. Ímpar. Beleza. Nossa, o Márcio já vai começar a derrubar cinco aqui. Márcio é bom. O Márcio... Nossa! Meu Deus do céu. Parece que o jogo tá pro Márcio. O jogo tá pro Márcio. O jogo tá pro Márcio. Márcio. Exatamente isso. Márcio. Nossa! Meu Deus do céu. É pro Márcio, mano. Será que o Márcio vai derrubar sete também? Nossa! Uou! Acabou. Será outra? Nossa! Nossa! O que você falou? Joga devagar, caralho. Você já matou 15 bolas já? Nossa, Márcio, agiu na emoçãozona, hein, pai? Porra, Márcio. Mal coronado. Isso afetou o psicológico coronado, com certeza. Começou a jogar ruim. Será que o Márcio vai matar 11? Será? Nossa, tá. Tá legal. Tá bacana. Tá bacana. Márcio, acalma. Você começou muito bem. Mas você já mexeu com o psicológico coronado. Coronado fez nada. Coronado tá abalado. Tá muito abalado. Porém, mano, é agora. A vez do Márcio. Márcio, pega as duas bolas. Isso. Ai, bolão. Deixa eu tirar dois. Aqui, ó. Pode tirar? Ele pega as duas. O bolão foi estourado mais ou menos aqui. Let's go. Boa. Coronado. Primeira bola que o Coronado derruba. Mas ele tá. Coronado, lembra do cheiro do jet ski, cara. Ai, lembra do bico que vai dar aqui também. Aí. Márcio agindo na maldade. Na covardia, sob pressão. Oxi. Legal, bacana. Coronado agora, paparzinha. Beleza, fez nada. É, deixou na boca. Legal, bacana. O Márcio agora vai lá na zimper, lá longe. Foi devagarzinho. A um tá adubadinha. Mas já tá com duas adubadinhas. Se ele matar essas duas e a laranjinha, o Márcio com certeza já tem a maior vantagem do jogo, mano. O Coronado tá treinando a base. O Coronado vai tentar agir na maldade. E não conseguiu. Porque a maldade não leva a nada. Tá? Vai na maldade, mano. Aí, ó, agiu na emoção. O 15. Ou 15. O 15 ele embora. Já desci a 4, tem que tampar a boca. Se complicou, hein, papai? Tá, Coronado, tô torcendo pra você, hein? Mas daqui você também, você me atrapalha. Agiu na emoção. Agiu na emoção. Beleza. Ah, só tava na boca só. Não. O Márcio vai matar a 1. Mata 15. Tá, os dois tá sob pressão, cara. Dá pra ver o psicológico agora. Só vai, mano. Lembrando que quem ganhar vai levar o grande troféu e vai ter grande vantagem no Campeonato Brasileiro do Jet Ski, mano. Bora, mano. Só bora, velho. Caramba, mano. Isso aqui tá valendo Jet Ski, velho. Você tá jogando e você não joga assim, Coronado. Eu tô nervoso. Você não joga assim, mano. Ai, uia! Meu Deus do céu. Arriscou tudo e quase sai do campeonato. Porque ele não pode matar 15, galera. 15 é a última. Ó. Batendo bola morta, tá igual a ML, hein? Vai, Coronado. Fez nada. O quê? Ele vai pregar agora, tô sentindo prego. Eu também. Tô sentindo prego. Eu também tô. Tô sentindo prego. Ah, peraí. Tô sentindo prego. Ah! A maldade leva isso, cara. Vamos lá, vamos tirar uma do Márcio. Já tiraram? O Márcio tá na última, mano. Beleza. Ele vai pregar. Ele vai pregar e não é brincadeira, gente. Nossa. Joguinho. Pra dar brego, o balão tem que andar um palmo. Ai, o Marco, na minha vez, não teve nada disso. Oxi. Eu tirei, eu perdi. O Márcio pode fazer isso. Ele tem vantagem. Não precisa ficar se matando. Deixou tudo pro Márcio. Deixou tudo porque o 15 pode ser matado aqui. Pregou! Meu Deus do céu, pregou, velho. Pregou o Coronado. Ele conseguiu fazer as três Marias, mano. Essa aqui é a manobra mais difícil da sinuca. É isso mesmo, ele tá com medo. Se ele perder, o Márcio só fica na 15. Ai, meu Deus, foi, boa. Olha, quase derrubou. Beleza. Agora o Márcio tá com a 13. Linda pra ele. É só dubar. Meu Deus do céu. Márcio, peraí. Calma, respira. Márcio, sente o cheiro da sorte. Mano, Márcio, se você derrubar aquela 15, o troféu é seu e você tem vantagem no campeonato. Márcio, só vai me torcer por você. Vai, Márcio. Agora, Márcio. Ah, não, Márcio, para. Ai. Márcio, que derrota foi essa? Márcio, você não joga assim, Márcio. Vai, Coronado, especial agora. Coronado tem... Conheço o Coronado aqui, ó. Nunca me decepcionou. Ai.
Ai. Nossa, pera, mano. Deixa eu pegar. Vai, mais. Mira. Mira. Calcula. Isso aí não existe. Isso aí ganhou. Toma. Caralho. Galera, lembrando que foi um campeonato fake. Durou a tarde toda. Não. Galera, foi um campeonato fake esse. Não valia nada. Não valia nada. Valeu, é? Mentira, galera. Mentira. Ganhou o troféu, mano. Ganhou o troféu. Mas, quanto mais troféus desse. Eu vou ganhar jet ski, mano. Vai ganhar? Você tá pra ganhar. Caralho, mano. Mano, nós tá aqui, juro, desde as 2 da tarde jogando isso aqui. Vocês não tem noção. Agora já é de noite, mano. E os caras tá aí. Parabéns, Márcio. Valeu. Foi guerreiro, mano. Valeu. Leva pra casa e não deixa ninguém roubar isso aí, viu? Valeu, pai. Fechou? É nóis, mano. Então, Márcio ganhou 1 ponto no campeonato. Parabéns, Márcio. E aguarde que vai ter outros campeonatos valendo outros troféus. Tamo junto, valeu, é nóis.